Oi, oi, seja bem-vindo ao nosso canal Vlog Resenha de Nossas Compras. Aqui eu vou mostrar para vocês a mini impressora que eu comprei pela Shopee. Aquela essa mini impressora é aquela de 58 mm, então é a menorzinha, não é a de 80. E aqui no pacote ele mostra que vem a impressora, o adaptador de linha, a bateria padrão, o rolo de papel que vem com rolo só, o cabo de dados e o manual de uso também. Eu vou abrir aqui para mostrar para vocês o que veio aqui dentro da caixa. Ó, para começar, eu vou mostrar para vocês aqui que veio o manualzinho. Eu não vou estar abrindo tudo porque ele é bem grande. Aí vem com esse CD também, que é para você estar instalando o programa ou no notebook ou no computador. Vem também com um rolinho, veio só com um rolinho só. Esse aqui é o papelzinho térmico de 58 mm. Veio também esse cabo aqui, ele vai servir tanto para estar colocando ali no computador e na mini impressora, como também para estar alimentando a impressora. Esse aqui é o adaptador dele para estar alimentando a impressorinha também com energia. E por fim, aqui está a mini impressora, que eu não falei para vocês, essa que eu comprei foi de 58 mm. Olha, eu vou abrir aqui onde coloco o rolinho, e aqui dentro ele já vem com um papelzinho. Esse aqui não é para vocês jogar fora, porque ele vai vir com alguns dados na hora que você for instalar ali no celular, que eu vou mostrar para vocês, e tem uns dados ali nesse rolinho. Então, não jogue fora e guarde ele. Olha, o rolinho não é muito grande, porque o compartimento aqui dentro dele não é muito grande também, então é um rolinho um pouquinho mais fino. Aí, essa maquininha aqui, então, ele tem conexão com Bluetooth via cabo e o sistema Android. Como dá para mostrar o símbolo aqui. Olha, eu vou mostrar aqui atrás para você na parte da bateria. Vocês podem ver que a bateria, ela é junto com a tampa. Ela não é separada, e é uma bateria mesmo, não é pilha. E a bateria dela aguenta bem mesmo, mesmo deixando ligado, a bateria aguenta bastante. Então, agora eu vou estar ligando e mostrando algumas impressões que eu fiz aqui para teste. Olha, então, vou mostrar para vocês que primeiro eu instalei esse CDzinho aqui no notebook. Eu não vou mostrar para vocês como eu instalei, porque eu não entendo muito de instalação de programa, tive bastante dificuldade para estar instalando, mas eu consegui. Então, fui acompanhando alguns vídeos que eu peguei da internet e consegui aos poucos instalar o programa aqui. Mas a instalação do programa que eu fiz, como vou mostrar aqui para vocês, eu coloquei com essa porta do USB, que é essa porta daqui. Então, eu não posso mudar essa porta do USB para o outro lado aqui do meu notebook. Eu vou sempre ter que usar nessa porta aqui de saída do USB. Olha, então aqui eu fiz um exemplo para mostrar para vocês como vai ficar depois que imprimir. Então, eu fiz aqui um exemplo de imagens e texto para mostrar para vocês como ele vai ficar dentro de 58 mm, né? Porque ela é bem mais fina. Tive que fazer essa configuração aqui dentro do Word também. Então, a gente vai lá na parte de imprimir, e lá vocês vão ter que escolher a impressora que já vai estar instalado o programa aqui dentro do computador, que ela é de 58, pós-58, nessa parte aqui da impressora. E lá embaixo, que é na orientação de texto, então lá vai ter que ser 58, que é a medida da folha por 210, que é o comprimento dela. Por isso que ela tá nessa imagem do jeito que vocês estão vendo aqui, 58, que é a medida certinha da mini impressora por 210. Feitas essas configurações, eu vou estar imprimindo aqui. Olha, prontinho. A impressão aqui dessa maquininha eu achei bem rápido mesmo. Porque vocês percebem que essa folhinha aqui, ela é grande a medida dela. E mesmo assim, na hora que eu apertei ali para imprimir, a impressão foi muito rápido. Eu gostei muito, até mesmo pela velocidade, principalmente para quem trabalha com iFood, né, que precisa estar imprimindo os pedidos, ele é bem rápido mesmo. Olha, agora eu vou mostrar aqui para vocês que eu já fiz algumas impressões, então acabou aquele rolinho, eu tive que comprar outro. Comprei na papelaria mesmo. E eu só achei nessa cor amarela. O material um pouco achei diferente, né? Porque ele veio um pouquinho mais fino, mas dá super certo. Agora na segunda parte aqui eu vou estar mostrando para vocês como tá utilizando o celular para tá
fazendo essas mini impressões aqui para estar utilizando essas plaquinhas. Principalmente quem tem loja, é bem legal mesmo. Então, no celular, aqui eu vou entrar no Play Store e a gente vai entrar por esse aqui, ó, Humble, RAWBT. Aqui já vai aparecer essa mini impressorinha. Aqui eu vou estar instalando ela. Depois que instalar aqui no celular, a gente vai estar abrindo. Olha, já entrou e aqui a gente vamos configurar. Aqui no Tum, vocês clicam bem ali. Olha, agora vamos entrar aqui no dispositivo de digitação. E aqui apareceu dois que ele está tentando captar. O meu vai ser o de cima, Kikan. E a senha vai ser 000, ou pode ser 1234, mas o meu é 000. Aqui ele já está pareando com a maquininha. Ah, lembrei que a maquininha tem que estar ligada para estar fazendo todo esse processo. Olha, prontinho. Agora você vai clicar ali, ó, para testar. E ele vai imprimir uma pequena frase ali para ter certeza que tá tudo certo. Olha, prontinho, o meu aqui já imprimiu. Então, você já percebe que tá tudo certo e a gente pode começar a fazer as impressões. Olha, então aqui dentro do PixLab eu já montei bonitinho o preço e o nome aqui. E vou estar fazendo a impressão aqui por dentro mesmo do PixLab para sair direto já na minha impressora. Olha, aqui eu mostrei para vocês que já saiu certinho o nome e saiu perfeito. Olha, não tem falha aqui na. Como vocês podem ver aqui na impressão. Aí saiu essa frase aqui embaixo também, por ele não ser pago, né? A gente não paga, a gente tá usando a versão gratuita, então sai sim essa inscrição aqui embaixo. Mas depois eu só tá fazendo um cortezinho e já dá pra colocar certinho aqui dentro dessa placa. Ó, eu mostrei pra vocês que a gente coloca lá por dentro, então vocês podem estar utilizando essa. Então vocês podem estar usando tanto fora como até dentro do expositor também, aquele expositor refrigerado. Porque essa plaquinha ela ajuda a proteger para que não esteja manchando a escrita aqui da minha impressora. Aí eu mostrei pra vocês que eu comprei com Bluetooth e também ligada através do cabo. Porque tem notebook e computador que ele não tem acesso a Bluetooth. Então, se tiver através do cabo, vai ser melhor. Olha, aqui tem duas opções que a sua maquininha pode ficar piscando, como vocês estão vendo, aquele pisca e faz um barulho alto, que é quando vocês colocam esse papel da impressora ao contrário. Então, vocês podem fechar, que ele vai fazer barulho e vai ficar piscando até vocês trocar a posição do papelzinho para a posição certa. E também quando ele está aberto. Então, no caso, quando ele tá mal encaixado, ele também vai ficar pitando até você se encaixar bem. E aqui para finalizar o papelzinho que eu falei para vocês não jogar fora, é esse aqui. Ó, vocês percebem que o nome da maquininha aqui, Kikan, está aqui e o número do PIN também. O meu aqui tá marcado, já tá bem apagadinho, mas é 000, mas vocês podem estar aí confirmando a de vocês, ou é 000 ou 1234. Então, se vocês gostaram desse canal, se inscreva aqui no canal, deixa um joinha e até o próximo vídeo. Tchau!